Dedé. Dedé, vem, Dedé. Colchão. Um colchão. Você vai viajar com ele? Três crianças. Vocês vão viajar com elas? É o meu problema. Ele garante meu conforto em qualquer lugar. É sim, mas é sacrifício. Sacrifício? Sacrifício. Macio, confortável. Olha que tecido. É o meu guarda-costas. Eu vou relaxar. E você? Relaxar a noite. Problema perfeito até pra dormir.